noite dessa quinta-feira, a equipe do 15º Batalhão vai botar o bloco da polícia na rua, com o objetivo de saturar os bairros da cidade de Bacabal para trazer a maior sensação de segurança à comunidade bacabalense. A equipe Força Tática Esquadrão Águia Rádio Patrulha, a comando do Tenente Valdeci, vai iniciar os trabalhos já no preparativo do final de semana, para poder baixar os índices de criminalidade e também atuar na mancha criminal da cidade de Bacabal. Nesse momento, os policiais já estão montando as viaturas para poder fazer o trabalho. A gente vai conversar também com o Tenente Valdeci a respeito do trabalho. Fazer uma operação aí, é cidade segura, né? Por determinação do nosso comandante de CPA, o Coronel Túlio, e nosso comandante também, o 15º Batalhão, o Major Berredo, vamos fazer incursões e abordagem aí em toda a área da cidade. Qual o objetivo principal? Isso, vamos sufocar aí a apreensão de arma de fogo, veículo furtado e demais situações aí. As equipes que vão ser utilizadas hoje? Eu tenho de volta assim como CPU, e o adjunto aqui, o Sargento Nasce, né, da Força Tática, e o pessoal do Esquadrão Águia. Tanto no centro como nos bairros a operação vai acontecer, não é isso, Tenente? Isso, no centro da cidade, nos bairros e adjacência. Tenente, isso é por conta dessa questão dos crimes que aconteceram aqui na cidade de Bacabal ou mais de prevenção? Isso, é mais prevenção, né? É sobre furtos de veículos, drogas e armamento. Conversou aqui com o Tenente Valdeci. A equipe nesse momento já vai montar as estratégias, vão sair aqui da localidade, né, da sede do 15º Batalhão. Aqui está a equipe do Esquadrão Águia, que está aí a comando do Sargento Nartos e Cabo Cauê, né? A equipe das viaturas de quatro rodas, que vão estar aí à frente, o Tenente Valdeci. A equipe da Força Tática, a equipe da Rádio Patrulha. E nesse momento eles já estão montando aqui o planejamento de qual bairro vai ser o primeiro que vai ter as ações aí do 15º Batalhão, para onde eles vão seguir de maneira ideal, né? E aqui nesse momento a equipe vai saindo com o objetivo de realizar esse trabalho aqui na cidade de Bacabal. Operação Cidade Segura está saindo aqui do quartel do 15º Batalhão e seguindo para as devidas localidades. Continuando a operação já nos bairros da cidade de Bacabal, a equipe da Força Tática, a equipe da operação da Cidade Segura, está aqui agora nesse momento no bairro Vila da Paz, onde a equipe da Polícia Militar está realizando incursões nos bairros, em locais já conhecidos por parte da equipe da Polícia Militar. Aqui nesse momento, em um bairro, está acontecendo essa abordagem com o intuito de trazer a segurança para a comunidade bacabalense. E aqui agora, nesse momento, as abordagens e incursões estão acontecendo nessa localidade para poder também trazer a segurança à comunidade bacabalense. Eles estão aqui agora, nesse momento, realizando algumas abordagens nos cidadãos, né? Quem é de bem acaba sendo, inclusive, adepto do trabalho, né, da equipe da Polícia Militar, que está realizando essas incursões. E aqui a galera estava tomando um choppzinho, uma breja gelada. E aqui agora, nesse momento, a operação está continuando em todos os bairros aqui da cidade de Bacabal. A gente vai aqui acompanhando, né, os detalhes, inclusive trazer
a segurança, a tranquilidade para a população bacabalense, né? A gente vai aqui acompanhando aqui os detalhes aqui de toda essa operação na cidade de Bacabal. Rapaz, isso é bom demais. Para cidadão, se sente seguro, tá no bar, chegar a polícia, é bom demais. É um prazer, é bom demais. Então tu aprova essa iniciativa da Polícia Militar? Rapaz, isso era para funcionar muito tempo atrás. O cara tá bebendo no bar, a abordagem da polícia chegar, se sente seguro pro cidadão, rapaz. Quem é de bem não teme, né? Não teme. Nós estamos aqui à disposição da polícia e é um prazer. Nós estamos aqui nessa abordagem. Vocês estão de boa aí, tomando a cervejinha? Rapaz, jogando baralho. Jogando baralhozinho aqui, ó, jogando baralho e bebendo a cervejinha é bom demais. Como é que é o nome? Daniel Mulata, mas... Olha só, já aqui no bairro Parque Amazonas, né? A nossa equipe vai aqui acompanhando o trabalho da Polícia Militar, que já está aqui realizando e continuando o trabalho de abordagem e incursões nas localidades. Aqui a equipe do Esquadrão Águia, a equipe da Polícia Militar, que está agora nesse momento fazendo as abordagens nas devidas localidades. Inclusive aqui, como você pode acompanhar, uma fila bastante grande, né? De pessoas que estavam aqui nesse bar. E aqui agora, nesse momento, os policiais militares estão realizando as abordagens para poder tentar localizar aí algum material ilícito, né? Droga, alguma outra coisa do tipo. E aqui agora, nesse momento, os policiais militares estão realizando os trabalhos de abordagens. Aqui, inclusive, nesse outro momento, os policiais estão fazendo o trabalho aqui de varredura na localidade para tentar... ver se encontra alguma coisa de errado, né? Aqui o Sargento Nath está ali fazendo o trabalho de varredura. Enquanto isso, os outros policiais militares estão aqui realizando as abordagens às pessoas que estavam aqui nessa localidade. As abordagens que são de fundamental importância para a redução da criminalidade. Enquanto isso, as pessoas estão aqui sendo indagadas a respeito de todo esse trabalho que está sendo realizado aqui na cidade de Bacabal, abordagens em diversos bairros e locais aqui da cidade. A gente vai aqui acompanhando os detalhes a respeito dessa situação. Inclusive aqui, nesse momento, os policiais estão realizando todo esse trabalho de varredura nos bares e nas devidas localidades. A gente vai aqui acompanhando, os policiais estão inclusive ali na área interna, né, do bar aqui, fazendo a busca completa pelos locais para saber a respeito da situação de veículos, drogas e demais localidades. Aqui já no bairro Parque Amazonas, onde a nossa equipe está acompanhando todos esses detalhes em um bar que é já velho conhecido aqui da Polícia Militar, a respeito de toda essa situação, a cobertura e varredura da área. Inclusive aqui a gente vai tentar até conversar aqui com o Sargento Nádio, né, a respeito dessa situação. Aqui inclusive os dois comandantes da operação, a gente vai conversar aqui com o Sargento Nádio. A varredura e busca completa nos locais também é de fundamental importância no combate à criminalidade. Certamente, principalmente aqui que nós já temos aqui tanto denúncias como histórico de ponto de venda de drogas, né, que é uma boca de fumo que já foi estourada já algumas vezes, inclusive por mim e minha equipe. E hoje, mais uma vez, estamos aproveitando essa operação para intensificarmos aqui as abordagens em ambientes dessa natureza, tão comum na prática de ilícitos, principalmente relacionados ao tráfico de drogas. Essa operação é de fundamental importância para tirar indivíduos já de circulação, varreduras, arma, droga, para poder diminuir essa criminalidade na cidade. Certamente, né, um trabalho aí constante, principalmente da Polícia Militar, trabalha diuturnamente com o objetivo de coibir esse tipo de criminalidade, bem como as demais. E seguindo determinações hoje do nosso comandante Coronel Túlio, acerca da operação que foi desencadeada hoje pela manhã e que vai se dando aí continuidade durante todo o resto da semana. Então, a semana agora vai o trabalho da Polícia Militar dobrado. Certamente, com o objetivo de dar aí uma sensação de tranquilidade para toda a sociedade da região. O
Estou aqui com o Sargento Nades também, que já é bastante conhecido aqui na cidade de Bacabal no combate a essa criminalidade. Esse local aqui, para você ter uma ideia, já foi visitado pela Polícia Militar diversas vezes. E o trabalho da equipe da Polícia Militar durante esse final de semana vai ser intensificado ainda mais com a Operação Cidade Segura. Já aqui nessa outra localidade, já no sentido de prevenção, a equipe da Polícia Militar está realizando algumas abordagens aqui neste local que é conhecido como Caipirinha, aqui o Centro Cultural aqui da cidade de Bacabal. As incursões estão acontecendo com o objetivo de trazer a segurança ao cidadão de bem, né? Inclusive aqui nessa localidade, onde as pessoas vêm para se divertir. O intuito é realmente de prevenção e aqui agora, nesse momento, os policiais militares estão realizando as devidas fiscalizações, as buscas pessoais e trabalho de intervenção para poder trazer a segurança à comunidade bacabalense. E aqui, os policiais continuam fazendo esse trabalho, inclusive é aproveitado para fazer a fiscalização devida dos locais, dos bares, né? Inclusive aqui o comandante da operação, Tenente Valdeci, está aqui conversando com a comerciante, que vai trazer aqui a segurança para a comunidade bacabalense. E aqui a gente vai, inclusive, acompanhar todo o trabalho. A gente vai conversar novamente com o Tenente Valdeci. Tenente Valdeci, a operação continua por todos os bairros para trazer essa tranquilidade e aproveitar também para fazer a fiscalização dos devidos bairros. Sim, continua. Vamos continuar fazendo agora, vamos passar para outros bairros, né? E fazer essas abordagens para ver se a gente acha arma ou droga, né? O trabalho primordial é justamente isso, buscar o crime na cidade. Isso, fazer a segurança da sociedade. Então aqui você acompanhou, o Tenente Valdeci estão acompanhando os trabalhos. E aqui agora, nesse momento, nós vamos acompanhando todo o serviço da Polícia Militar na noite dessa quinta-feira de incursões em bairros da cidade. Música.